Senhores, eu sou Fábio Tavares e agradecido a Deus por estar aqui com vocês hoje, compartilhando esse momento alegre aqui na Praça da República, que é um ponto gostoso. Eu adoro vir aqui e dizer para vocês que eu tenho meu CD aqui, são 10 músicas selecionadas, com muito bom gosto. Tem Chico Buarque, tem Cazuza, tem Marisa Monte, tem até Nilson Chaves. Dizer para vocês que aqui são regravações, tá? Reproduções, e as pessoas de boa vontade puderem colaborar com o meu trabalho, com o meu ofício, que eu escolhi para minha vida, com muito amor, muito profissionalismo, eu agradeço de coração. E as pessoas também que me puderem colaborar, também eu agradeço. Isso é para vocês, gente. E agora eu disse para as pessoas que estavam aqui presentes, eu sou formado em música.